Fala comigo, pessoal. Bem-vindos a mais um vídeo de receita. Estamos aqui com o nosso chefão. Tudo bom, Everton? Lavou as mãos? Lavei. Então, beleza. Tudo bem, Zara? Valeu. Tudo bem. Tô falando isso, pessoal, porque a gente tá bem nessa fase de coronavírus e tal, mas fé em Deus aí logo, né, Marcos? Esse negócio vai passar, né? E todo mundo vai se animar de novo, né? Isso aí. Mas a gente tá animado, né? Nós estamos. A gente não perde o ânimo, não, né? Não pode parar, né? Tamo vivo aqui, né? Exato. Então vamos pra frente, vamos produzir. Marcos, que receita que a gente vai fazer hoje? Hoje vamos fazer o croissant francês, pessoal. O croissant realmente francês. Tem o croissant brasileiro, né? Uhum. E o francês, tá? É diferenciado porque vamos usar a manteiga, tá? E o pessoal aqui no Brasil usa a gradina boa, a margarina, né? Folhada. Margarina folhada, né? É. Até falei a marca gradina, mas tem outros por aí, tá bom? Sim. Só. Mas na França, pessoal, eles não usam margarina na gastronomia, eles usam manteiga, né? A diferença é que a manteiga é de origem animal, né? E a margarina é de origem vegetal. A margarina, Marcos, é uma gordura onde se adiciona muito hidrogênio para ela ficar no, né, no formato, na textura da manteiga. Mas a manteiga, ela é extraída, ela vem do leite, ela é derivada do leite. Então, muita gente fala que é mais saudável, mas tem gente também que defende os óleos vegetais, enfim. Não vamos entrar nessa briga aqui, mas o fato é que eu adoro esse croissant feito com manteiga. É saboroso, né? Pessoal, e na França só feito, porque na França é 5 graus abaixo de zero, né? É sempre bem... O clima é mais frio. Bem fresco. Bem fresco, não, bem gelado, vamos dizer assim. Já no Brasil aqui já não é muito... Pessoal, é mais fácil então folhar a massa lá na França, Marcos? É mais fácil. Não, aqui também dá, né? Mas aqui dá. Não, à toa que nós vamos usar a sala aqui com climatizada, né? Pessoal, mas é que dá, consegue sim, tá? Fazer aqui no Brasil, tá bom? Tá. Dá um pouquinho mais de trabalho, mas conseguimos fazer, tá? E agora bora. Você faz, Marcos? É o que eu faço, tá, pessoal? Tá bom. Beleza? Bora fazer? Bora lá? Vamos começar. Vamos lá, Marcos. Deixa eu manter aqui do lado, tá bom? Tá. Vou usar 500 gramas de farinha, viu, pessoal? 500 gramas de farinha. 10 gramas de sal. Uhum. 30 gramas de açúcar. Um ovo inteiro, né? E 10 gramas de fermento. Aqui, esse é o fermento... O granulado, tá, granulado, pessoal? Granulado, tá. E 250 gramas de manteiga, tá? Nós estamos usando essa manteiga aviação, tá? Sem não sal. Não vou mostrar o preço, não. Tá bom. Vou deixar aqui, tá? E vamos fazer ele recheado de chocolate, galera. Tá bom? Primeiro passo, vou colocar aqui a minha farinha aqui na batedeira, tá? Vou mudar aqui. O sal. O açúcar, tá? Só pegar. Marcos, e esse chocolate? Vou dar uma misturadinha. Você falou de chocolate? Falei de chocolate. É o Calibu. Não, não só falei a marca, tá? É. Pessoal, vamos usar o chocolate Calibu, tá bom? É um chocolate importado. É importado. Muito gostoso. Muito bom. Vocês vão ver como vai ficar esse croissant de chocolate. Pode fazer em qualquer lugar, que vocês vão adorar. Mas se também quiser usar os do brasileiro, né? Tem o Nestlé, tem vários outros tipos aí. Pode usar também, tá, pessoal? Vou colocar o ovo aqui, galera. E por fim eu coloco meu fermento, tá bom? Não tem essa de ficar separação, pode colocar tudo junto, tá? Ah, rapaz, esqueci de falar o ingrediente. A água, tá, pessoal? Eu deixei aqui guardada aqui na geladeira, viu? Tem um segredinho aí. É, pra manter ela gelada, tá? Quantos ml? 150 ml de água, tá? Tá. Mas nunca vou colocar tudo de uma vez, vou colocar aos poucos, tá bom? Tá. Conforme a massa vai pedindo. Vai pedindo, igual o Dr. Bonfim fala, né? A massa pede, né? Mexi com a minha massa aqui, tá? Vamos aqui pra batedeira? Vamos lá. Deixa eu virar aqui a cadeira. Dá esse prestígio. Quanto tempo? Lembrando, pessoal, usar raquete, tá? É uns 5 a 10 minutos, tá? Nunca vou falar exato porque é uma massa, né? Quando ela estiver homogênea, fazer ponto de véu, pessoal, aí vai estar legal pra tirar ela, quem tá? Quem não tem raquete, Marcos, faz como? Ah, pode fazer na mão então, viu? Você na mão que é melhor. Bem melhor, sabe? Porque não pode usar o globo pra você aqui, tá? Tá. Porque o globo não conseguir bater, vai acabar quebrando o globo da batedeirinha, né? Então vai bater por quanto tempo? Em torno de 5 a 10 minutos, 5 tá? 5 a 10 minutos aqui? Bom. Tá bom, pessoal. Não vou cravar no tempo exato, tá? Tá. Agora que tiver o pão de véu, eu vou tirar, mostrar pro pessoal, tá bom, pessoal? Tá bom. Mas você vai acrescentar água já já? Bom, já vou colocar água. Você me passa aí. Quanto tempo? Vou começar a colocar aqui, pessoal. Começa agora? É. Ah, tá. Não, lembra, não coloco tudo uma vez, tá? Às vezes pode ser um pouco menos. Uhum. Vou deixar aqui. Até para pedir um pouquinho mais d'água ainda, tá? Tá. Tá mexendo, tá? Vou colocar aqui pro câmera mesmo. Então foi quase tudo já, Marcos. Já. Aí no primeiro minuto, no primeiro e segundo minuto. Já, quase tudo, tá? Você aumenta um pouquinho a velocidade.
Lembrando, primeira vez que tu faz essa massa aqui, nessa batedeirinha, viu? É. Galera, é um teste? É um teste aqui, hoje, viu? Porque você usa na maior, né? É, nós usamos fazendo a maior, tá? Não vai quebrar isso aí, Marcos. Não. É um teste, como dizer, é um teste quase ao vivo, né? Aí, acabou minha água. Aí, vou precisar mais da água. Mais água gelada? Mais água. Você pede pra gelar pra mim lá? Faz favor. Primeira vez pegar aqui. Isso acontece, pessoal. Nunca a água é exata, tá? Você, às vezes, a pior coisa, mais difícil, acho, fazer uma receita é pesar água e gelo, tá? Uhum. Às vezes pede tanta quantidade e a farinha varia, né? Puxa mais, tá? Depende da farinha. É. Ainda mais tratando de farinha, né? É bem difícil, né? É verdade. Oscila muito, né? Oscila. Deixa eu deixar um pouquinho mais de água aqui, tá? E é saboroso, coração, né? É saboroso demais, é uma delícia. Essa massa é fantástica. Aproveitar, Marcos, mandar um beijo lá pra nossa amiga lá da Itália, Vanessa. A Vanessa, né? Né? Obrigado. Beijão, beijo. Vanessa, pra você. Beijão, tá sempre pra ela, com a tá? gente. Obrigado, Vanessa, por acompanhar a gente, sempre comentar. Ela tá em quarentena lá nesse momento lá na Itália. Ela falou pra mim que não pode sair nem um quilômetro de casa, né? Dia 3 de abril, se não me engano. Mas se Deus quiser, passa logo, né? Chega aqui, cara. Nosso... Lá, cameraman. O tá vendo, galera? Coloquei mais umas... Vou dar umas 100ml de água, tá? Um total de 250ml de água, então, viu, pessoal? Tinha 150, pegou mais 100. Mais 100, tá? Tá. Vou deixar ela bater agora até ficar homogênea, viu? Tá. Agora acertou o ponto, Marcos? Acertou. Agora vou deixar ela bater aqui, tá? Tá. E se também variar, alguém, tem pessoas que já padeira, né, que já conhece o processo do meu coração, às vezes faz com a massa mais dura ou a massa mais mole, tá? Ah. Eu vou deixar o ponto exato, ponto do chefe Marco Aurélio, né? É isso aí. Esse é o seu coração, né? É, esse é o meu coração. Marcos. O coração que tanto erva tu pede, né? Porque a gente vai fazer o coração de padaria também, que o coração de padaria, ele mais é um pão do que um croissant. O verdadeiro croissant é feito na manteiga. É importante Exato. Seguir essa massa, né, Marcos, a risca. É, tem muita padaria que nem tem conhecimento desse croissant, né, é verdade, sim. né? Só que na igual e esse. Aí na hora de vender, vende como um pãozinho recheado. Uhum. Esse croissant feito na manteiga você pode vender mais caro, né? Porque exige mais técnica pra fazer, né, Marcos? E aí a manteiga é bem mais cara. Aí a manteiga é mais cara. Parece que isso era uma adaptação, na verdade, eu acho, né? O Brasil ser a adaptação dessa manteiga, sim, né? Sim. O Brasil ser muito calor, não aguentaria fazer com essa manteiga, em, né? Em muitos lugares é difícil fazer mesmo, né? Porque senão a manteiga acaba sendo absorvida, ela derrete, né, Marcos? E pega na massa, né? Mistura com a massa. Imagina então, fazer isso aqui na minha cidade, Mato Grosso, que é não, quente, aí, né? Aí é um calor. Tem que ter uma sala refrigerada pra isso. Deixa eu acelerar um pouquinho mais aqui, tá? Você tira ela no ponto de véu. É. Será que o cameraman tá pegando, Marcos, dessa tá, vez? Tá, tá pegando sim. O pessoal tava falando que ele só mostrava a nossa cara. Eu acho que ele me acha bonito. É? Eu acho que ele me acha bonito. Ou o doutor, né, também. O doutor. Não, se não filmar o doutor fica bravo, né? O doutor é ciumento, né? Não, e entra no Instagram, doutor Bonfim. É, doutor underline Bonfim, né? Vai lá e se inscreve lá. Se inscreve. Siga o Instagram do doutor. Né? Depois, se você lembrar, o Everton Santana. E ele quer passar tudo, né? Um abraço, doutor. Ele quer me passar lá no Instagram, pessoal. Segue o doutor lá pro doutor me passar. Temos 4 minutos e pouquinho. Deu, né? Você falou quanto? 5? É, de 5 a 10 minutos, tá? 5 a 10 minutos. 40 batedeira também, né? Batedeira. É, vai depender da batedeira. Bate bastante, né? É. Bom, mas é legal que dá pra fazer em casa, né, Marcos? É. Você só vai dar um pouquinho mais de trabalho, você bolear, né? Sim. Na mão, né? Sim. Dá o tempo de véu, né? Vai ter que sovar bastante, né? Mas dá pra fazer. Dá sim. É praticamente uma massa de pão francês, de pão caseiro, né? Essa massa aqui, né? E hoje o pessoal tava pedindo lá o pão da véia. Estão pedindo? Pedindo. Quando você vai fazer? Então, essa semana... Você vai fazer pão também? Sei. Agora, falar pão da véia, me pedir, faz o pão da véia também. Eu fiquei pensando, que pão da véia, né? Assim, que pão que é esse? É o pão da minha mãe que eu falei, sim, naquela dia, né? Falou, né? A gente quer esse pão aqui no canal. É. Pediram pra fazer, viu? Tá começando já a se soltar, todo dia na batedeira, tá vendo?
Já tá chegando a hora. É, vai já. Começa a se soltar ali, ó. Soltar todinho, viu? Tá se unindo já. Tá despregando, ó. Com a receitinha pequenininha, né? Rapidão, não dá, dá o ponto de vela. E a gente vai fazer, pessoal, de chocolate, mas você pode fazer vários recheios com essa massa, né, Marcos? Exato. É, croissant francês, eles não têm costume na França de fazer com recheio que nem a gente. Igual nós. Recheio salgado, né? Frango, catupiry, presunto e queijo, isso é coisa de brasileiro. Mas você pode usar essa mesma massa e fazer com esses recheios também, tá bom? O chocolate já é mais usado lá na França. Por isso que a gente vai fazer o croissant francês do chefe Marcos com chocolate. Não é isso, Marcos? Isso aí. Não vejo a hora de estar pronto. Adoro coração. Chega aí. Chegou no ponto? Ó, tá ficando bem molinha já, tá? Aí sim. Tá vendo? Pega aí, uma um pouquinho. Vou só bater um pouquinho, tá? Só pra parei pra mostrar aqui, tá? Ó. Ótimo. Ó. Tá vendo? Muito legal. Lembrando, pessoal, eu gosto de trabalhar bem molinha, tá? Bota um pouquinho mais aqui, tá? Já foi uns 6 a 7 minutos, não? Já foi. Vamos acelerar na batedeira. Então vai mais quanto, Marcos? É isso? Vai uns 2 minutos batendo aqui, já tá ótimo, tá? É. Lembrando que esse croissant é bem aceitado com mel, né? É. E aí o pessoal come muito, é verdade, com mel, viu? Com mel também. Viu? O Marcos, o pessoal pediu colomba pascal, aí você foi me cobrar a embalagem, né? Que acabou a embalagem da colomba, a forma. Essa semana, vamos fazer? Vamos fazer? Prometo. Claro que, pessoal, falei até na live que a gente ia fazer comprar hoje essa forma e fazer. Cadê as empresas que estão meio fechadas? A gente está no momento do coronavírus. Segunda-feira todo mundo em casa, mas... Eu achei que era domingo. Tivemos hoje essa dificuldade, pessoal. Então por isso a receita do coração. Parece domingo, né? É, mas nós estamos já cumprindo com um pedido, né? Sim. O coração também foi bastante pedido, né? Só não sei se foi esse coração ou se foi o brasileiro, né? Ah, a gente faz os dois. Eu aconselho você a vender esse croissant. É. Marcos, ó, já vou mandar um recado aqui, ó, pra quem é inscrito do canal. A gente tá bem no momento da gravação desse vídeo, a gente tá passando por essa turbulência do coronavírus, ninguém sabe muito bem o que vai acontecer. Baseado nisso, nesse medo, expectativa das pessoas, feiras que não estão acontecendo, eventos sendo fechados, a gente não vai deixar o ramo de panificação e confeitaria parado. O que a gente está fazendo, Marcos? Uma feira de panificação e confeitaria digital e online, 100% online. Então aproveita para compartilhar com seus amigos. Hashtag Digipan. Eu vou deixar o card aqui, ó, onde você vai acessar diretamente o link da Digipan, a primeira feira digital da panificação e confeitaria aqui no Brasil. A gente não vai deixar a panificação, Marcos, nesse clima aí, tá bom? De que vai fechar, de que não tem cliente, que vai, né? Isso e é a bom, confeitaria. Né? Muito legal. Vamos agitar e vamos fazer uma feira online, tá bom? Aguarde as novidades aí que eu vou falando mais pra vocês nos próximos vídeos. Prontinho aqui, tá? Vou tirar agora, ó. Legal. Tá, pessoal? Muito bem, pra Marcos. Cá, tá? Deixa eu reservado aqui. Aí, tá vendo? Tá no ponto. Tá. Deixa eu tirar minha massa. E o doutor tá de folga hoje, Marcos? Doutor tá, viu? Não quis aparecer aqui hoje, não. E o doutor tá querendo marcar uma viagem pro Piauí, rapaz. E não sei se vai ter aeroporto e tal. Eu falei pro doutor, ele tá, não, vai dar, né? Joga um pouquinho de farinha na mesa, tá, pessoal? Beleza. Tirar minha massa aqui, tá? Ó, coloquei aqui, tá? Deixa eu sair daqui. Ah, galera. Vou fazer esse processo aqui, ó. Ó. Aí sim. Ponto de véu é esse aqui, viu, pessoal? Como que ela não, nem vai esticando, ela não rasga, viu? Uhum. Tá? Deixa eu deixar um pouquinho aqui reservado, tá? Beleza, Marcos. Vai ficar aí quanto tempo? É rapidão, só de eu abrir a minha manteiga, tá? Ah, tá. Como você vai fazer com a manteiga? Deixa eu fazer isso aqui. Galera, isso aqui é uma dica minha, tá? Pra me abrir a minha manteiga. Eu pego pra esse papel de manteiga, viu? Olha, manteiga com papel de manteiga, né? Uhum.
Uma manteiga sem sal. Sem sal, viu? Da Aviação. Que o Marcos está usando, né, Marcos? É. Podemos falar a marca aqui, não tem problema. Essa manteiga é muito boa, né? É uma manteiga muito boa. Top. O ideal é ser sem sal, né, Marcos? Ideal. Para esse tipo de coração, é ideal ser sem sal, tá? Aqui, galera. Fazer esse processo aqui, tá? Abre aqui, tá? Um quadrado, viu? Quadrado é um retângulo, né? Uhum. Até exagerei no papel. Prontinho. Vou deixar reservado aqui, tá? Agora eu venho aqui com a minha massa de novo, tá? Vou pegar o rolo. Deixa mais ou menos a manteiga, Marcos, o tamanho da massa? É, um pouquinho menor, que vou fazer jogar em cima, né? Uhum. Joga um pouquinho de farinha pra não pegar aqui, ó. Às vezes é até interessante quando eu faço essa pequena receita assim, diminui, que é um fato curioso pra mim, ver se vai dar certo ou não, viu? Você tá testando agora, tô né? Tô testando também, viu? Que você faz receitas maiores, né? É, só receita grande, né? É. Será que vai ficar legal? A massa tá bonita. Tá bonita, né? Aí eu abro um padrão desse tamanho aqui, tá, pessoal? Vem com a manteiga aqui, ó. Coloca sempre de um lado, viu, velho? Tá. Sempre na metade, mais ou menos. É, na metade, tá? Eu tiro aqui, galera. Tira o papel, a manteiga. Tá, tira o papel. Se a pessoa quiser pegar a manteiga e quebrando, coloca aqui também é legal, viu? Uhum. Aí vai da pessoa, tá? Agora eu faço aqui, ó. Passa pra um cercadinho aqui, tá? Pra trancar ela, pra não correr minha manteiga, tá? Eu venho aqui, tá? Aí, ó. Prontinho. Gente, lembrando, eu vou fazer o processo três vezes dessa forma aqui, tá? Vou abrir, dobrar três vezes, tá? Aí fazer esse processo três vezes repetitivamente, tá? Repetindo, tá? Por isso, Marcos, que é difícil fazer num ambiente quente, né? É. E inclusive vou ter que fazer aqui, vou abrir uma vez, vou deixar 10 minutos na geladeira, tá? Pra voltar a gelar de novo a manteiga. Pode ser no freezer também. Pode ser. Igual nós temos o Ultra aqui, né? Também pode ser no Ultra, viu? Uhum. Vou fazer esse processo três vezes, tá, pessoal? Ó, vou abrir aqui, ó. Se dependendo do dia tiver muito frio, pode já fazer direto, né? Uhum. Ó. Tá vendo a manteiga aqui, ó? Isso aqui tudo é manteiga já, viu, pessoal? Mas ela não pode sair, ela né? Ela não mas... pode sair, você não pode deixar ela estourar. A partir do momento que ela estourar, já não... Perdeu, né? Perdeu. Vai, não vai ficar legal o seu coração, né? Pode até conseguir tirar o coração, mas não vai ficar legal, né? Uhum. Abriu então, um pouquinho, uma, tá? Virou uma... Beleza. Ainda vou abrindo ainda, tá? Você conta comigo, velho. Só me perco às vezes na contagem. Tá. Pronto, galera. Abri, tá? Ó. Vim dobrar desse forma, tá? Bom, e vem aqui, ó. Boa, no caso deu uma, duas, três dobras, né? Tá bom? Viu como tá molinha a minha massa já? Uhum. Vou deixar mais uns 5 minutos aqui na geladeira, tá, pessoal? Pra endurecer a manteiga e eu volto de novo, tá? Fazendo esse processo mais duas vezes. Na geladeira ou no freezer? Geladeira, no freezer, no ambiente que a pessoa tiver, desde que gela a manteiga, tá? Tá, mas no pode freezer ser, é melhor. É, quanto mais rápido, melhor, né? Tá bom. Às vezes se geladeira de casa, cabe naquela geladeira de casa, naquelas gradinhas de baixo, você pode colocar, tá, pessoal? Vai demorar um pouquinho mais, mas é só sentir a massa, ver que a manteiga tá gelada de novo, você pode vir fazer o processo de abrir ela de novo, tá bom? Tá bom. Então agora, Marcos, qual que é a próxima etapa? A gente vai levar pra geladeira? Vou levar pra geladeira, tá? Vou pegar minha forma ali. Quanto tempo na geladeira vai ficar? Como o nosso freezer gela bem, 5 minutos, pessoal, tá? Não, freezer ou geladeira? Freezer aqui. Aqui vai gelar, aqui é freezer. Aqui é o freezer ou geladeira? 5 minutos. 5 minutos. Tá. Tá bom? É, tem na... freezer e tem geladeira, mas a gente não vai usar freezer. Tá discutindo isso, então, geladeira ou freezer. Tá bom. Tá bom? Beleza. Mas recapitulando, para o pessoal de casa. Geladeira, pessoal, ou freezer, tá? É 5 minutos. Ou até a manteiga endurecer, tá bom? Uhum. Não tem isso. Vai pela manteiga. Endureceu a manteiga, pronto. Tá bom. Tá? Só pegar minha forma e já volto. Até já, pessoal. E agora, mais a segunda etapa? A segunda etapa, tá? Ó, levei na geladeira lá, fez aí no meu Ultra, viu? Uhum. Rapidão, né? Congelou. Congelou não, congelou a minha manteiga, tá? Vou fazer aqui o mesmo processo, viu, pessoal? Ele leva pra geladeira de novo, tá? E aí,
tem que estar bem gelado, né, Marcos? Porque senão estoura, né? É um pouco complicado, é, mas é saboroso mesmo. É. Dá trabalho pro confeiteiro, né, Marcos? Por isso que muitos não querem fazer, né? Não querem fazer por causa disso, viu? É muito trabalhoso. Depois de pronto, você vai ver o coração que fica, viu? É. Inclusive tem umas fotos lá no meu Insta lá dele, viu? É. Coloquei lá, tá? Segue o Marcos lá no Insta, né? Arroba chefe Marcos Aurélio. Muito bom, Marcos. Vai levar bem aqui essa segunda massa, tá? Ah, por isso que o pessoal tava pedindo então, né, seu coração? É. Prontinho, tá? Muito bom. Vem pra cá, ó. Lembrando também a bacelinha, cara, pra tirar o excesso de farinha, tá? Tudo isso aqui é manteiga. Se, não sei se o camarada consegue pegar, tudo isso aqui é manteiga, viu? Uhum. Deixa eu puxar um pouquinho pra cá. Pronto, galera. Vou levar de novo no outra, tá? Essa é a última vez, tá bom? Que é pro outra, tá? E depois já volto com ela, abrindo ela e trabalhar com ela, tá? Até agorinha, viu? Valeu. E agora, Marcos, vamos pra terceira? Terceira é a última, tá? Tá. Essa terceira eu vou já trabalhar com ela, tá bom? Deixa eu tirar aqui, tá? Massa tá bem gelada? Bem gelada. Galera, põe esse plástico pra não ressecar a minha manteiga, tá? Minha massa, na verdade, né? Vou abrir aqui agora. Mais uma farinhazinha. É. Porque massa folhada, coração, ó. Ô Marcos, nessa terceira tem que estar mais gelada ainda, tem, né? Tem, tem mais gelada. Porque o risco de abrir é maior, não é? É. Porque essa é a que eu vou abrir mais ela, né? Uhum. Pra trabalhar com ela, né? Então ela tem que estar mais gelada um pouquinho, viu? Pessoal, pra quem não viu, ó, deixa eu deixar o card aqui, ó. Vou deixar o card aqui do... Na verdade, aqui. Do Biscoito Mineiro, tá? É nosso vídeo de confeitaria, Marcos. Aí que deve ser nosso primeiro, hein? É. Daqui a pouco ele bate o Morena Rosa, bate o... Morena Rosa que tá aqui, ó. Tem sorteio. O Biscoito Mineiro vai passar. Tá muito legal. Uma delícia, né, Marcos? Aquele biscoitinho. O pessoal bom, tá viu? Falando que fez em casa. Ficou, foi uma delícia. Fez um sucesso. Vocês tem uns pessoal que mandou lá no Insta lá. Mandou foto, né? Mandou aliás, foto, eu falei que ia fazer em casa e ia postar, mas vou fazer ainda. Você não fez? Não, não fiz ainda. Tem que fazer. Eu vou fazer, sim. Galera, meu rosto tá fazendo um pouquinho de barulho, tá? Mas vamos que vamos aqui. Vê como vou abrir mais essa última agora aqui, pessoal. Prontinho, galera. Nossa, Marcos, ficou aqui, tá? Top, hein? Muito bom. Não abriu. Não abriu, tá? Ô, Marcos, mas você acha que se a pessoa fizer pela primeira vez, pode acontecer um erro, né? Pode. Pode estourar, não pode? Pode. Assim, não tem um goiante, só vai ficar só a belíssima do coração, né? Sim. Mas o pessoal come. Vai ficar bom, vai ficar saboroso. Vai ficar bom, vai ficar saboroso. Vai ficar com a aparência... O sabor não vai mudar. Aham. Uhum. Pronto, deixa eu tirar aqui, galera. Vou ver com a minha carretilha, tá? Deixa eu tirar um pouquinho o excesso aqui agora, tá? Galera, eu gosto de trabalhar cortando todas as beiradinhas aqui, tá? Mas e aí, desperdício essa beiradinha? Não, isso aqui eu uso em outra massa. Ah, bom. Coloco na massa, outra massa pra bater, né? Massa do quê? Massa da folhada mesmo. Ah, tá. Outra folhada que eu faço, tá? Para o pessoal de casa que não vai fazer, não precisa cortar. Uhum. Viu? Tá. Só vir. Não vai fazer vender, processo, tal? É. Ah. Eu vou fazer esse processo aqui, ó. Cortar como no meio. Como é que você tá? Corta aí? Tá bom? Aí tá no meio, Marcos? Tá no meio. Acho que fica um pouco mais pra cá. Pra cá, né? Vamos medir então com a régua? Vamos medir, bora. Galera, o coração varia de região. Tem região que é grande, região que é pequena, sim, tá? O nosso eu vou colocar desse tamanho aqui, tá bom? Se a régua ajudar, né? Pessoal, a gente pessoal, tem que fazer não consegui comprar uma régua canal ainda, pra comprar uma régua. Eu acho que deu 23 centímetros, pessoal. Tá bom? Mas o total não tá sendo a metade, né? Errou! É, não, mas aí eu vou fazer com 23 centímetros, tá bom? Tá bom. Ah, tá, entendi. Tá? Você vai cortar ele com 23, certo? Eu vou cortar esse tainho aqui, tá bom? Ah, tá, não é na metade, beleza. É, vou de fora a fora, tá, galera? Aí... Agora eu venho com esse, vou tirar um pedacinho aqui, tá? Lembrando que o croissant é um formato de um triângulo, né? Uhum. Então eu vou cortar meu triângulo aqui, ó.
Aí, galera. Ó. Hoje o croissant é tão bom pra fazer, né? Que tem até a máquina já de cortar. Você vem enrolando um rolo de cortar, né? Agora, tem que entender um pouco de geometria, né, mano? Mas tem que ter uma régua que tenha lá na que medida. Que tem número, viu? Que dá pra enxergar, tá, galera? Vou deixar aqui, pessoal, tá? Beleza. E lembrando, não dá só fazer croissant, dá pra fazer outro tipo de salgado, viu, pessoal? Salgado, outro tipo de doce com essa massa, tá? Mas vai ficar uma delícia com essa manteiguinha no meio aí, mano. Deixa eu só limpar aqui pra pôr essas farinhas. Galera, eu vim com meu chocolate aqui, tá? Nós estamos usando o Calibur, igual o Arthur falou. Mas pode usar um Nestlé, pode usar um Harold, tá? Quantas gramas, mano, de chocolate você... É que eu peguei 200 pra usar em geral, tá? Tá bom. Aí o tanto, a pessoa vai escolher o tanto que agrada ele, tá? Vou colocar aqui, viu? Porque chocolate é bom, né? É bom demais, é isso. Ó. Pessoal, quiser em barra, pode cortar em barra também, tá? Em barra até é mais fácil pra quem fazer, principalmente dentro de casa, né? Uhum. Fazer uns 4 aqui e fazer 4 sem recheio, tá? Tá, você vai fazer 4 assim? É. Tá bom. Então, tá bom. Peraí. E 4 sem recheio? 4 sem recheio. Galera, vamos... E a outra massa? A outra massa eu vou fazer... Não. Mas então eu vou fazer um... Eu vou pedir um favor, Marcos, aqui. Eu amo croissant de chocolate. Esse croissant tá muito francês. Faz um croissant do Everton aqui? Pode ser? Diga aí. Vamos tacar chocolate num aqui? Vamos aí. Pode ser, eu quero chocolate... Bastante. Caindo... Fora. Pelos lados aqui, pode ser? Opa! Por favor, Marcos. Tá muito francês esse negócio. Você quer colocar bastante mesmo, né? Vou fazer um croissant de baiano, vai. Com bastante chocolate. Só vai dar trabalho pra enrolar, né? Pessoal, não, mas eu pedi um só. Só você fez em todos? Agora fiz todo. Ah, não, o Denis pediu um. Ah, o Denis pediu um, não. Então beleza. Então tá bom. Tá bom, galera? Beleza. Olha lá, olha o trabalho que dá. Pessoal, ó. Vou vir aqui, tá? Vou enrolando aqui, tá? Ó. Aí. Tá? Prontinho, galera. Muito bom. Um croissant tá feito. Deixa eu tirar aqui minha vasilha, tá? Ó. Tá. Vou de novo aqui, tá? Vai saindo, vai caindo, vai colocar a padaria de novo aqui, viu, pessoal? Nossa, isso tá uma delícia. O que que é isso? Essa massa com essa manteiga no meio desse jeito? É. Ó. Eita! Deixa eu virar aqui. Bom. Agora sim tem chocolate nesse trem. Agora tem, viu? Lembrando, pessoal, deixa eu fazer só um parênteses aqui. O croissant francês é com pouquinho de chocolate mesmo, que nem o Marcos colocou lá. Não é pouquinho, mas é uma quantidade legal pra você sentir a massa. É que eu gosto de muito recheio, né? É que, na verdade, o croissant é agregar o recheio com a massa, né? Sim. O que é mais a massa que tem que parecer mais que o recheio, viu, pessoal? Sim. Não é o recheio que parecer mais que a massa, viu? Nesse caso aqui, a gente tá com o recheio. É. Ó, vamos fazer isso aqui, tá? Sem recheio nenhum. Lembrando que esse canal vai dar uma dica depois, né? Uhum. Com que pode comer ele, tá? Ó. E fica bonitinho, né? Legal. Bonitinho mesmo. Marcos, aí como que é? A gente pode assar direto? Como não, que vou deixar 10 minutos crescendo, tá, pessoal? 10 minutos? 10 minutos crescendo, tá? É pouco tempo, né? É. E depois... Depois de crescer, passou 10 minutos, vamos assar em 200 graus, tá? Mas em torno de 15 minutos assando ele, tá? Tá bom. 200 graus? É, 200 graus, tá? Deixa eu cortar esse aqui. Que vai dar mais dois croissants, né? Boa. Vou cortar até aqui. Sem recheio? Sem recheio. Gente, esse sem recheio dá pra vocês fazer um salpicão e colocar no meio dele depois de assado, viu? Sabe fazer salpicão? Salpicão? Ah, eu não sei fazer salpicão, pessoal. Não, Marcos. Alguém quiser mandar uma receita boa pra mim aí, viu? Manda uma receita. Sabe quem sabe fazer? O doutor. Doutor? Doutor tem um salpicão que ele tem um segredinho. É? Vamos gravar aqui, ó. Quando a gente gravar, eu vou deixar o card aqui, ó. O salpicão do doutor, tá bom? Quando a gente gravar, vai estar o card aí. Ô, bom, Marcos, você não me falou desse salpicão aí. Vou conversar com o doutor. É uma dica agora. Uma dica, beleza. É uma dica, pessoal, né? Como o meu amigo disse, né? A dica do chefe Marco Aurélio. É. Tá bom, top, pessoal? Aí, ó. Vou colocar na forma, tá? Pessoal, o de chocolate, quando eu for colocar na forma, vou fazer esse aqui, tá? Esse processo, viu? Deixa eu só pegar a forma aqui, tá? E mostra. Só no de chocolate? Só no chocolate, porque o do outro não tem recheio, né? Não precisa, né? Mas se tiver outro tipo de recheio também é bom. Só todos, na verdade, todos os croissants que fazer recheado faz esse processo, tá, galera? Tá. Ó, fazer aqui, tá? Tá bom? Uma farinhazinha, né? Na assadeira, não é isso? Pra tampar o recheio, né? Legal. Tá. Quase peguei o
Aí, galera. Esse aqui vamos colocar, tá? Na verdade, nem vou colocar junto, que não é aconselhável assar junto com esse aqui, tá? Tá. Pessoal, vou deixar lá 10 minutos no meu armário, tá? Pra crescer, tá? No armário normal. É, armário normal, tá? Nosso armário aqui, né? Ainda voltando a mostrar pra vocês. O armário normal é um armário sem estar aquecido nem nada. É, não, só uma temperatura ambiente. Colocar lá pra ficar pra crescer, né? Como se fosse um forno de casa, né? Sim. Que coloca lá só pra crescer. Tá bom. Tá bom? Isso que já eu volto pra colocar isso aqui na outra forma, tá, pessoal? Beleza, Marcos. Valeu, pessoal. Bom, galera, já peguei outra forma, tá? Vou colocar esses aqui, tá? Os sem recheio, viu? Prontinho. Mesmo processo, viu, Everton? Vou colocar 10 minutos pra crescer, tá? Depois leva pro fogo passar, tá? Beleza, Marcos. Esse aqui vai assar acho que uns 2 minutos, 3 minutos mais rápido que o outro, tá bom, pessoal? Isso é muito gostoso também. É, muito bom, viu? Eu gosto mais do chocolate. E tem mais dica depois pra dar sobre ele, tá bom, galera? Boa. Valeu, agora nós voltamos, viu? E agora, Marcos? Prontinho, nossa escola cresceu, né? Vou vir com a minha gema, tá, pessoal? Ó, não tem quantidade certa. Você pega a gema lá, 2, 3 gemas, tá bom? Pincelar aqui, ó. Deixa a escuração do Everton, hein? Eita. Lembrando que isso aqui é só uma demonstração também, né, Everton? Mas eu vou comer ele, viu? Não, é o quê? É só uma demonstração, né? Demonstração não, Marcos, que isso? Mas nós vamos comer, viu? A gente vai comer aqui. Ó, o sem recheio meu pinto, viu, pessoal? Pincelo, na verdade, né? Nossa, dá pra perceber, Marcos, a massa é diferente, né? Uma massa. É. Isso aqui não é que você morde ele, tá? Esse é um croissant que você come sem recheio, pessoal. Por sem isso recheio. Que na Europa se vende muito croissant sem recheio. Por quê? Porque essa massa é muito saborosa por si só. Não é aquela massa de pão com a margarina folhada, que fria, é uma dureza pra comer. Isso é verdade, viu? É. Prontinho, pessoal, pincelei meus croissants, tá? Vou levar pro forno, tá? A 200 graus, 10 a 15 minutos, tá bom? Às vezes 10 minutos pode estar bom, 15 minutos pode, né? Eu, pra quem conhece croissant, né? Vai ser ótimo isso aqui, viu? Bora lá! Galera, deixa eu pegar outro. Colocar, pessoal. Prontinho. Beleza? Agora voltamos. Prontinho, pessoal. Também até a frente do Everton. Não, você vai falando aí enquanto eu vou experimentando aqui. Pode pegar. Esse daqui é de chocolate, tá? Esse é o sem recheio. Fica à vontade, Everton. Bora experimentar, Marcos. Tá bem quente, viu, pessoal? Tá quente. Tá? Eita. Dá pra não queimar a mão? Mostra. Faz aquele charminho, Everton. Mostra aí, aí. Dá pra pegar bem como é que ficou? Ó. Olha aqui, ó. Olha que delícia. Marcos, bora? Bora. Vou esperar só pra primeiro, que tá quente, viu? Tá quente o negócio. E o ideal dele, galera, é aqui, ó. É um bom favo de mel, ó. Tá vendo? E a massa, o sabor, o cheiro quando ele sai do esse forno. Esse gosto de manteiga. É, bem diferente do brasileiro, viu? Tem que ser uma boa manteiga. É excepcional. Ó o barulhinho. Nossa, Marcos. Uau! A gente podia gravar esse vídeo de novo, né, outro dia. Ainda bem que você tá nessa come, né? Eles não vão, só olhando. Ai, ai, a gente grava um outro, mas... Igual o coração, sou fã, viu, pessoal? Nossa, que delícia. Ainda mais que esse chocolate, né? Agora pegou o chocolate. Isso. Já não vai cortar o... Isso tem recheio. É que tá bom demais, espera aí. Marcos, parabéns. É bom, hein? Bom, né? Nossa. É bem diferenciado do... Esse aqui você come sem recheio. Tá com a massa dele. Só que com esse chocolate aqui. Com o chocolate aqui no meio. Incrível, mano. Gostou? Deixa eu pegar esse pratinho. Não sei, vou ter que experimentar outro pra saber. Mais um? Não. Só pegar esse pratinho aqui, tá, pessoal?
Galera, vou pegar esse aqui e cortar, tá bom? Ó. Uhum. Aí, irmão. Como que ele fica, tá folhadinho, vendo, né? Ó. E fica folhadinho, né, fica. Marcos? A crocância dele é. É de outro mundo, ficou outro patamar, viu? Galera, lembrando, falei e da dica, tá? Do salpicão, né? Tem o mel, que vocês podem vir com mel por cima. Nutella, né? Muito bom também. E dá vários tipos de sabores que você pode agregar aqui nele, tá, pessoal? E tem um hot dog feito com croissant também, né? Esse nós vamos fazer no canal, tá? Futuramente. Vamos fazer sim, tá? Tá bom, mas a gente vai precisar de outro teste. Eu vou ter que abrir outro. Um chocolate, tá? Pode ser, viu? Deixa eu colocar de volta. Eu não senti o gosto direito. Tem que sentir melhor. Vou ter que acabar de comer o meu. Nossa, isso aqui é brincadeira, mano. O cameraman tá meio bravo ali, que ele já percebeu que eu vou comer todos. Olha isso daqui, olha, pessoal. Isso é um croissant feito na manteiga, tá? Então, o legal é que você vai conseguir fazer aí. Marcos, delicioso. Espetacular, não tá gorduroso, né? Tá no ponto certo, a manteiga não saiu pra fora. Nossa, tô preocupado. Vamos marcar de fazer de novo essa receita? Bora! Contra o recheio? Contra o recheio, viu? O que mais? Deixa eu engolir primeiro. Provou? Me dá um abraço pra sua esposa, né? Foi sempre que a gente não manda. É verdade, hein? Ela tá brava já, né? Manda um abraço pra todo mundo. Leva um coração pra ela. Amor, um abraço, um beijo pra você, tá bom? E ela também tá trabalhando nesse embrólio agora. Ela tá trabalhando? Tá trabalhando. Embrólio tá. Do corona? É, do corona, viu, pessoal? Ela também mexe com o público, sabe? Mas também ela tá uma paradeira, o pessoal tá todo com medo também lá, viu? Amor, beijo pra você, viu? A gente tá aqui trabalhando aqui firme e forte, né, Marcos? Exato, né? Não pode ter medo, né? Sem ter medo. Sem ter a gente medo. Não tem medo, claro. A gente tem que ficar atento às recomendações, né? Mas que vem das autoridades, né? Autoridades competentes da área de saúde. Mas a gente não tem medo aqui na padaria, não. A gente não. Vai estar aqui. Mas se não tiver ninguém na padaria, a gente vai estar aqui gravando vídeo. Vamos gravar bastante vídeo, né? Beleza? A gente aproveita quando você, né? Olha. Bom, pessoal, vai lá no Chef Marcos Aurélio, né? Arroba Chef Marcos Aurélio. É, me segue lá no canal Olho do Dono, tá bom, pessoal? E vamos fazer o canal crescer cada vez mais. Vamos lá. Um abraço, valeu? Valeu, obrigado, pessoal. Um abraço. Fica com Deus. Amém. Valeu, fica com Deus. Marcos.